Meu Deus, está muito bom o programa. Estamos falando um pouco sobre liberdade, o que é ser livre. Olha que coisa bonita foi falar, talvez aqui a gente construiu no primeiro bloco. Se você está em Cristo, está no reino da justiça, você tem liberdade de escolha para tudo. Até para perder ela, se você quiser. Se você fizer abuso dessa liberdade, você acaba perdendo ela e se mete em caminhos onde você não tem a liberdade de voltar. Então está em Cristo. E está aí, vamos entrar um pouco no, na questão do calvinismo, da questão do livre-arbítrio. Posso eu ter a decisão, se eu estou em Cristo, tenho liberdade para tudo, posso eu ter a decisão de não servir mais a Ele? Por exemplo. De desviar, de parar de servir a Cristo? Por exemplo, se você olhar para o Gênesis, para o início de tudo, você vê um Deus que deu a liberdade ao homem. Alguém me perguntou, por que, que Deus colocou aquela bendita árvore da ciência do bem e do mal lá? Para dar o homem o direito de opção, de segui-lo voluntariamente. Isso era já um princípio de liberdade. Ele poderia tocar, ele poderia não tocar, mas ele resolveu tocar, usou a sua liberdade para quebrar um conceito, um conselho que Deus deu para ele, que o dia que ele tocasse ele ia morrer, e tocou, e aí gerou consequências terríveis. Então, toda liberdade, ela tem limites dentro dessa própria liberdade, né? A regra social, o pastor Rubens, muita propriedade, falou aqui, o sinal de trânsito, é uma regra social, eu tenho que parar, porque é direito daquele que tem liberdade de passar naquele momento, e aí segue nessa camada. Toda liberdade, você tem liberdade até para quebrar a liberdade alheia, mas tem consequência. Eu já vi, pastor Amadeu, até pessoas comentando, em televisão mesmo, em documentários que tem para falar sobre Deus, sobre soberania e tudo dele, para rebater a questão de Bíblia, e eles desenhando um Deus maquiavélico, malvado, brincando com o homem, falando, vou te colocar num paraíso e vou botar uma árvore, meio que criando a tentação para o homem. Mas quando eu olho para isso, é aquilo também, quando você está liberto, você tem uma visão diferente, fala, não, isso não é Deus maquiavélico, isso é Deus bom. Mal seria se ele fizesse o seguinte, fizesse um paraíso inteiro e falasse assim, tu só pode comer dessa árvore. Ele fez o contrário, fez um paraíso inteiro, ó, tu não come só dessa aqui, entendeu? Se ele fosse mal, ele falou assim, ó, só pode comer de uma árvore. Ele fez o contrário, pode comer de todas, menos dessa. Então, ele é um Deus que, na liberdade, deu todas as opções, até, e aí, vamos lá, já que a gente está no Gênesis, deu até o homem, tem até a autonomia da opção de escolher desobedecer a Deus. Talvez, aí vem um pouco do meu conceito daquele, será que o homem pode escolher não servir mais a Deus, se é Deus que escolhe? Ele pode, por quê? Porque foi a escolha do Adão. Adão estava no paraíso, estava na simbiose perfeita com Deus. Deus pediu tão pouco, era só comer uma fruta, exatamente. Comer inúmeras outras. Só uma demonstraçãozinha só. Olha só, para você ficar bem comigo, olha a demonstraçãozinha, só não come dessa aqui, árvore aqui, só para mostrar para você, para mim que você tem respeito comigo. Você pode comer de todas, tem tudo, só não come dessa, tá legal? É o sinal que você me ama. André, porque liberdade. Deixa eu só levantar a pergunta que eu ia chegar, que a gente vai entrar um pouco nessa questão de livre-arbítrio ou não. E claro, batendo no conceito, quando a gente entra em liberdade e entra em salvação, um pouco até conflitante, porque o homem não tem liberdade de escolha, não é ele que escolhe ou faz ou merece ser salvo, é Deus. Olha, né, por alguma razão esse aqui vai ser salvo e acabou, porque ele merece ou não, não existe merecimento. Agora, e eu vi uma pessoa falar isso, não é o homem que escolhe ser salvo, mas o homem pode escolher perder a salvação, pelos atos que ele faz, pela sua... Vocês concordam com isso? Outro aspecto aí interessante, André, e pelo que nós já falamos aqui hoje, é a liberdade é anterior ao pecado. Perfeito? Como ele, o pastor Amadeu bem situou aqui. Então ela é inerente ao ser humano antes do pecado. A gente não tem que colocar como marco a falta de liberdade ou buscar a liberdade de fazer o que se quiser a partir do pecado. Isso é pré-existente no ser humano. A questão é como é que você lida com essa coisa. Eu acho que você tem muitos fatores aí envolvidos, e a gente vai falando mais aqui um pouco e vai chegar a alguma conclusão. Por exemplo, eu morei 7 anos na Suíça, onde a pastora Lisandra Voice mora. A Suíça, as pessoas têm tanto direito, que se eu pegar um folheto bíblico, que nem eu lutava para evangelizar, e der para alguém, e ele se sentir constrangido com aquele folheto, eu posso ir para... a prisão. Olha só. Eu posso responder por isso, porque ele tem direito na liberdade dele constrangido, né? De não ser constrangido, é ou não é? É verdade. É assim mesmo, né?
Eu vejo algo assim interessante que sobre essa liberdade, né? Essa liberdade trazendo para o país, para o Brasil, né? Eu vejo que nós, pastores, né, temos também colocado barreiras para impedir que essas pessoas, que ainda não conheceu a Deus, que ainda não conhece, que ainda não tem uma aliança com Deus, de conhecer a verdade. Meu Deus. A gente vai entrar um pouco no campo mesmo da liberdade religiosa de... Tem pesado muito. É evangelho ou é religião que a gente fala? Porque religião, às vezes, cria regras e aprisiona pessoas num falso discurso de liberdade. Verdadeira liberdade. Ó, se você não é igual a mim, se você não tem as minhas práticas, tu fica longe de mim. Esquece que a pessoa não tem as práticas... Nossa, eu, pelo menos que deveríamos ter, né? Na verdade, não é a minha prática, é a prática que Jesus quer, porque eu não tenho Jesus. André, né? Por exemplo, quando eu aceitei ao Senhor Jesus, ou ele me aceitou primeiro, é complicado aí o negócio, Armes e Calvino aí, brigando aí no ringue, eu fiquei 16 anos sem usar uma calça jeans, que era pecado. Eu demorei, até hoje eu tenho algumas dificuldades de comprar um jeans, um tênis, né? Por conta da religiosidade, da religião, dos dogmas, do conceito do homem. Crente não pode. Não pode. E depois eu cresci, amadureci e eu vi que isso não tem nada a ver. Os valores que Deus busca dentro do indivíduo é dentro do coração dele. André, não parece antagônico isso? Um cara que está no mundo enxerga, não vou falar nem de religião, o evangelho, a Bíblia, como uma lista de não pode. E a Bíblia fala que o mundano que é preso e tem uma lista de não pode, a gente tem toda a liberdade. As visões sociais e a visão espiritual é antagônica quanto ao que é liberdade, né? Porque eles falam, tu não pode nada, não pode nada. E a Bíblia fala, não, vocês são livres. Aqueles ali que estão aprisionados e não podem um monte de coisa. É engraçado, André, isso. André, a nossa derivação teológica brasileira, infelizmente, ela tem uma origem em cima do catolicismo que nunca produziu liberdade. Então, eu estou falando isso publicamente porque é a realidade. É um ranço cultural. Então, nós herdamos uma estrutura religiosa onde nós não conseguíamos entender a graça. Porque a graça é o favor imerecido. Eu não merecia. Alguém fez por mim. Eu preciso aceitar, entender, ter a decisão. Tudo bem, eu concordo, claro. Precisa ter a decisão porque eu sou um indivíduo autônomo. Mas a nossa compreensão de graça hoje, principalmente quando eu vejo discussões hoje sobre liberdade dentro do âmbito evangélico, eu vejo que a nossa compreensão de graça ela vai embora porque nós sempre queremos estabelecer regras. E padrões, estereótipos. Regras que nós não utilizamos quando nós fomos alcançados. Mas às vezes a gente chega num patamar de falsa santidade, vamos herança dizer assim, do romanismo, onde a gente começa a transferir isso para quem está lá fora. Ao invés da gente falar do propósito de Deus, porque quando eu olho para a liberdade cristã, eu não olho para mim, eu não olho que Deus olhou para o Senhor, eu olho para o que Deus olhou em Cristo, e Deus olhou para Cristo, Deus não olhou para mim. Perfeito. Então, quando ele olha para o Filho, por isso que há necessidade desse transporte de um império de trevas para o reino do Filho, ele olhou para o Filho. Então, todas as coisas ele fez para o Filho. Em Hebreus capítulo 1, diz que Deus fez convergir tudo para ele. E o Filho é o resplendor da glória de Deus. Sem ele, nada do que foi feito se fez. Está lá em João, diz que em Hebreus 1 ainda diz que ele sustenta todas as coisas através da sua palavra poderosa. Ou seja, o Filho. Então, quando eu olho para o Filho, quando eu entendo, como o pastor falou, aceita o propósito de Deus no Filho, eu passo a desfrutar da liberdade dentro do reino de Deus. Porém, a liberdade, ela não é ausência de limites. Eu tenho limites espirituais, existem leis espirituais que, inclusive, como o pastor falou, lá na Suíça, ou seja, se eu tenho o direito de não receber o folheto, a minha liberdade, ela está ali naquele limite de lei. Então, dentro do reino de Deus, nós temos leis espirituais que elas limitam o favor de Deus para mim e que evidenciam a minha liberdade. Uma vez que eu rompo aqueles limites, eu deixei de viver a liberdade e eu estou me estabelecendo de novo em jugo de escravidão. Paulo falou sobre isso. Vamos para o intervalo? A nossa liberdade para se submeter novamente a um jugo de escravidão. Vamos para o intervalo? Vamos falar um pouco sobre quais são esses limites que tiram a minha liberdade espiritual, cristã,
E achei muito bonito mesmo aquilo, que acho que o que a religião prega, o que a liberdade do evangelho prega. A religião prega, eu decido seguir a Cristo porque ele morreu por mim. Isso é que a religião fala. Aí o evangelho vem, não, porque ele morreu por mim, eu posso decidir seguir a ele. É o contrário, eu só tenho liberdade de escolha porque ele morreu por mim. Se ele não tivesse morrido, eu não tinha nem escolha. Então isso é muito bonito. Olhar de um lado é totalmente diferente de olhar do outro. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Quais são os limites da liberdade cristã e da nossa espiritualidade? Não sai daí, o Antenados volta já já.